Agora, pessoal, eu vou fazer o seguinte: eu vou criar o botão de ir para o carrinho. Dessa forma, eu vou vir aqui em Tabs, eu vou adicionar mais uma tab. Essa tab vai ter o nome de carrinho, pegando do Source produtos mesmo. E aqui no tab icon eu vou colocar aqui um cart. E aqui eu vou pegar esse ícone aqui. Dessa forma, eu consigo vir aqui no próprio carrinho, né? Aqui eu vou colocar em Details. Vou criar um componente aqui. Eu vou colocar um inline list. Este inline list até então está pegando todos os produtos que estão aparecendo. Aqui eu vou mudar para esse tipo de compact, né, para ele ficar menor. Aqui eu vou colocar produtos do pedido. Aqui vocês podem colocar qualquer outro nome. Aqui em Options eu vou colocar a visibilidade dele quando o total do pedido for maior do que, não for vazio ou maior do que zero, tanto faz. Eu gosto de colocar maior do que zero. E aqui no filter eu vou colocar ele quando quantidade for maior do que zero. Por que isso? Visibilidade, como ele pega um valor total, a gente vai vir aqui na tabela. Como que eu movo para o lado? Eu aperto Shift com a bolinha do mouse, eu vou chegar até lá no final. Aqui ele vai estar 94. Quando nós vamos aqui no pedido, vamos apagar todos. Apagar todos, aqui ele ficou vazio, então ele não tem nenhum item para ser mostrado. Aqui no data, se a gente for lá no final, ele vai estar zerado. Então é por isso que eu não coloco quando ele for zero. Então é sempre quando for maior do que zero, porque qualquer quantidade que colocar, por mais que a quantidade, por uma quantidade esteja vazia, ele por ele fazer cálculo, ele vai colocar um R-cifrão 00. Então eu gosto de colocar ele sempre maior do que zero. E o filter, no caso, é para pegar a quantidade. Qualquer produto que for maior do que zero, colocar aqui, por exemplo, ele vai ser mostrado aqui. Aqui também eu gosto de colocar um group by de acordo com a categoria, que aí no caso ele separa o que for sanduíche ou o que for adicional. Aqui na frente ele fala qual que é o produto. Aqui nós podemos mudar o título dele de categoria para nome do sanduíche. Os detalhes dele, vocês é que sabem, vocês podem colocar quantidade ou valor total que ficou, quantidade vezes valor, e aí fica a seu critério, né? Eu aqui eu costumo deixar a quantidade, né? Que aqui eu vou saber quantos sanduíches que eu estou pegando de cada um. Então, 5x tudo, por exemplo, né? Dessa forma, o carrinho ele foi criado com apenas poucos cliques.